E hoje vamos para a cidade do Recife, tá? E vou levar vocês comigo. Saímos bem cedo, porque ficamos a 240 quilômetros de distância aí da cidade do Recife. Eu moro bem próximo aqui à cidade de Garanhuns, então leva em torno essa viagem de 4 horas. Enfim, chegamos aqui na nossa capital do Pernambuco, né? Nosso Recife. Tá muito quente por aqui. E logo aqui à frente estamos passando pelo porto, tá? É o porto aqui do Recife. Então ele é bem enorme, gente, bem extenso e muito bem grande, gente. Aqui eu vou mostrando alguns lugares para vocês estar conhecendo junto comigo. E logo aqui à frente fica a prefeitura aqui da cidade do Recife, ó. Esse é o prédio da prefeitura. Então, vamos caminhando aqui pelas ruas e eu vou mostrando para vocês alguns pontos da cidade, tá bom? Estamos passando agora bem do lado do novo Hotel Recife Marina, que fica aqui no Cais de Santa Rita, região central da capital. Esse hotel aqui foi inaugurado recentemente, tá? E ele tem um formato assim como se fosse um cruzeiro. Eu vou deixar uma foto aqui de cima dele, tá? Para vocês poderem ver bem melhor. Bom, a cidade do Recife é banhada pelo mar, pelos rios Capibaribe e Beberibe. E é cortada por dezenas de canais. A cidade tem muitas pontes e por isso passou a ser conhecida também como Veneza Brasileira. Então, bora conhecer um pouco dessa cidade. Agora eu vou mostrar para vocês de outro ângulo aquele hotel lá que parece um cruzeiro. Olha lá no fundo, gente, fica muito lindo. Parece muito realmente com um cruzeiro. Ficou muito lindo mesmo. E aqui nós estamos no Recife antigo. Como vocês podem ver, tem muito prédio, né, com arquitetura antiga aí. Muito lindo, um verdadeiro charme esse lugar. E agora vamos aqui, bem pertinho, estamos do Marco Zero. E eu vou mostrar para vocês, tá bom? Vamos explorar mais um pouco essa linda cidade.
Olá pessoal! Hoje estamos aqui na cidade do Recife, tá? Estamos aqui exatamente no Marco Zero. Aqui atrás de mim, ó, tem uma loja de artesanato. E logo atrás de mim, aqui também tem a estátua feita por Ricardo Brennand, tá? É a que tá aqui atrás, ó. É, ele fez, né? Também tem museu dele, né? Ele fez algumas esculturas também. Então, aquele ali é representando o dele, gente. Aí eu vou mostrar aqui um pouco. Lá atrás está meu esposo, filho, filha. E vou mostrar um pouco do dia para vocês, tá bom? Não esquece de se inscrever no canal, ativa o sininho das notificações, deixa bastante like para me ajudar aqui no canal, tá bom? Então, bora conhecer um pouco aqui do Recife. Então, pessoal, estamos aqui no Marco Zero de Recife. E ali, como vocês podem ver, é uma escultura do. Como é o nome do cara que fez, Andrew? Ricardo Brennand. Ele fez, né? Fez uma estátua ali naquele local. Aí, para chegar lá, você tem que passar e ir de barquinho, gente. Para você chegar lá do outro lado. E ali que tá meu esposo. Dá oi, Cláudio. E aqui, ó, ali tem o Marco Zero que eu vou mostrar pra vocês. Tem o um letreiro do Recife. E aqui é o prédio, né? E ali, ó, tem uma loja de artesanato aqui. Aqui é o centro do Recife, gente. Aqui é uma exposição, é? De uma mesa posta. Inspiração. É de bezerros. É. As casinhas ali, olha. Cadê? Bora olhar. As casinhas aqui do Recife. Sim. Eita. Bonitinho, né? As casinhas, igrejinha. Acho que parece a de Olinda. Aquela ali com a igrejinha. Isso é tudo de madeira, né? Mas é lindo, olha ali, ó. É Olinda, É né? única peça, olha que pedaço. Ó, tá vendo? Sabia que era Olinda.
Não, fiz os instrumentos. Ele tá bonitinho aquele vaso. Me leva ali, que tá umas coisas bonitinhas ali em cima. Olha o santo em... Licença, não vou passar. Em formato de... Olha, duas tartas. Não, isso é caro. Olha que bonito esse jarro. Esse jarro azul aí, é bonito, ó. Aí em cima, ó. Que lindo esses aí, essas peças aí. Essa aqui é bom pra quem toma cachaça. Esse azul tá chamativo. Mas olha, é, pô. Isso olha é que linda essa telha. Com a bandeira do Pernambuco. Eu gostei da telha. Quanto que é a telha pintada? A telha pintada é bonita. A telha, vai pinturar essas telhas aí. Só que a telha não é? É isso aqui é telha, menino. Porto de galinha dessa veio. Sim, mas qual o valor, sabe? Não sei, mas bonita, barato, né? Não é. Linda essa aqui pintada. Né? Amei ela pintada. Valor. Não é barato. Olha no que. Acham aí, bora. Deixa eu olhar as coisas dele. Visita. Bem colorida essa saia, ó. Tem, gostei. Olha, tem as bebidas ali, ó. Ah, é por os homens também. Olha os crochê, que lindo esse crochê. Linda, é? Muito linda. Bastante roupa. Olha o nosso estilo aí, Amy. Que é, como é que chama? Five. Roupa five. Olha os colar. É, gostei da roupa. E também do Léo. Olha. Já terminou, foi embora, até lá o fim e volta. Essa bebida, eu acho, ainda vale toda. Eu acho que é lindo, Eu quero comprar um chinelo. Ai, que bonitinho esse de Pernambuco. Lembrou da bolsa do Tamacuca? Não é. Demos uma paradinha para almoçar e fomos almoçar aqui no Leitão, que fica localizado no Recife, tá? E estamos aqui almoçando, depois vamos seguir viagem para casa. Então é isso, pessoal. Aqui fica localizado o Leitão, tem ali um cara tocando piano. E é isso. Enfim, pessoal, agora vamos para casa, enfrentar aí 240 quilômetros de volta. Espero muito que vocês tenham gostado, acompanhar um pouco do nosso dia. Se gostou e você é novo por aqui, já se inscreve no canal. Deixa aquele like para me ajudar, tá bom? Compartilha esse vídeo aí. Me segue, tá? Para você conferir mais conteúdo como esse lá no meu Instagram. Lá eu posto mais conteúdo dia a dia, então você vai me ter por lá. Lá eu sou @lopes.valdelice, tá? Vou ter o maior prazer em ter vocês por lá. E sim, bora meu povo pra casa. Um beijo no coração de cada um de vocês e nos vemos no próximo vídeo. Se Deus quiser, um beijozinho. Tchau!